que o objetivo principal do acampamento é esse, proporcionar a vivência das crianças de uma forma diferenciada. Primeiro que já começa com a questão de não ter os pais presentes, né? Respeitar o seu espaço, respeitar o espaço do amigo, respeitar as limitações do amigo também e ter toda essa autonomia de arrumar sua própria cama, de respeitar os horários. Para muitos ainda isso é muito novo. Melhorar o social, melhorar no sentido de não só fazer amigos, mas respeitar as diferenças, as diversidades que aparecem, porque ninguém é igual a ninguém, né? Ninguém tem a mesma educação, cada um tem uma cultura diferente e saber respeitar isso é o principal também. É um boia cross. A cada adora. Eu também, né? Me divirto mais que eles. Vamos que vamos lá. Presta atenção. Eu já vim umas 5 vezes, se eu não me engano, e todas as vezes eu me diverti bastante. Eu achei muito legal porque realmente você vem aqui não é só pra você andar de skate, né? Você brinca, você se enturma, você conhece gente, você faz uns amigos, é uma coisa muito da hora, velho. É uma experiência pra vida. Tudo é incrível aqui. Sinceramente, é o paraíso. Ah, aqui as atividades são bem diversificadas e agrada todo mundo e, tipo, a relação entre todo mundo é muito boa. Gostei bastante do street. E do Ralph. Pra ser sincero, eu gostei de tudo, mas as brincadeiras, o skate, é tudo muito legal. Aqui no acampamento, o que mais me motiva a continuar andando, o que eu mais gosto, é o apoio dos monitores, que eles sempre ajudam a gente a continuar tentando e persistir no skate.